Vamos voltar a Goianápolis, repórter Marcos Guimarães acompanha a história da avó que foi encontrada é, agora há pouco na companhia das duas netas lá na região. O Marcos está aí na, no hospital para onde é, as três foram levadas, né Marcos? Exatamente, Oloares. Olha só a quantidade de viaturas da Polícia Militar, também da Polícia Civil. Todas estão aqui em frente ao Hospital Municipal de Goianápolis, para onde as duas crianças, né, de 11 e 6 anos, foram trazidas. Elas estão aqui nesse hospital recebendo os atendimentos médicos. E, Oloares, a gente, eu vi agora há pouco uma imagem é, do local onde as crianças estavam. A gente está tentando conseguir essas imagens ainda, mas mostra o local. Um local de difícil acesso. Conversei com alguns militares agora há pouco. Para eles chegarem até o local, eles tinham que cortar a mata com o um facão. Pela, pela, pela dificuldade mesmo do acesso a esse local. Portanto, essas, essas duas crianças, juntamente com a avó, passaram muito tempo neste local. Elas estavam já um pouco debilitadas, as crianças melhores na situação de saúde que a avó, a avó inclusive não estava conseguindo andar, portanto elas foram localizadas agora há pouco pela polícia, estão aqui, foram alimentadas, receberam alimentação, já que lá na mata elas não tinham como se alimentar. A última informação que a gente teve é a última vez que elas foram vistas, elas foram vistas próximos a, a, a Nápoles ali, elas haviam comprado no mercadinho um pacote de salgadinhos e uma garrafinha de refrigerante. Isso foi flagrado pelas câmeras de segurança lá que conseguiu comprovar tudo isso. Portanto, essa pode ter sido uma das últimas é, alimentações dessa, dessa família, né, dessas duas crianças e também a avó. Portanto, agora elas estão aqui recebendo os devidos cuidados nesse hospital, o hospital municipal de Goianápolis. Devem passar por aí por uma bateria de exames e a gente acompanhou aqui agora há pouco é, o trabalho né é, das equipes e também a emoção da família em reencontrar essas crianças. Deixa eu perguntar um rapaz aqui, licença, o senhor também estava ajudando nas buscas? Tá. E agora com essa informação, com essa notícia, né? De que? Essa alegria, né? Eu sou o parente também? Eu sou o avô e o marido da mulher. O avô e o marido da dona Tasmane, Como é que ela tá? Como é que tá a situação dela? não sei não. Ela tá lá para dentro, né? Mas o senhor já tá aliviado, né? Ah, super aliviado. Nossa Senhora. Quanto tempo de busca que o senhor tava Oito correndo? Dia, né? Oito dias atrás. No meio de mata. Eu tô vendo pela sua bota aí. O senhor tava na, na mata agora há pouco? Na mata agora. Tem meia hora que eu saí da mata. No <laughs> um mato. Quero, pode ir? Pode ir lá. Vai lá. ver a esposa, o marido da dona Tasmânia. Vai reencontrá-la, saber como é que está o estado de saúde dela. Olá, tudo assim ao vivo a gente mostrando aqui com exclusividade em primeira mão no balanço geral a gente, né, o jornalismo da Record TV que vem acompanhando esse caso desde o início. A gente está mostrando também o desfecho dessa história. Felizmente, né, um final feliz. As crianças foram encontradas com vida. Elas estavam bem, estavam conscientes. Aqui a gente viu o um momento de emoção do reencontro com os familiares. Portanto, é, a gente vai acompanhando ainda o decorrer, as mais informações, outros detalhes sobre essa história. E a qualquer momento, Oláres, a gente vai tentar falar aqui com os familiares também. Os familiares. É, da dona Tasmânia, os pais, das crianças, que eles estão lá dentro, estão lá dentro. Como eu informei, elas devem passar por uma bateria de exames. Para quem está chegando agora no balanço geral, essas meninas estavam desaparecidas há oito dias, elas saíram junto com a avó. A avó é, iria comprar um presente para as duas meninas, né? E aí eles foram num, num comércio em Anápolis, ficaram de encontrar a mãe 30 minutos depois. Só que quando a mãe chegou no ponto de encontro, ela não, elas não estavam lá. Portanto iniciaram aí o tra o, os trabalhos de busca, um momento de muita tensão, muita preocupação é a, também. A, a Todo mundo é, tá trabalhando para poder localizar essas duas crianças e a, a avó. Portanto elas tinham algumas pistas, né? Algumas imagens de comércios ali da região, mas a informação é que elas estavam no, no Milharal, depois no local de mata fechada, Loares. Inclusive, tem como, Elias, recuperar as imagens do momento, né? A nossa equipe registrou o momento em que a família encontrou a dona Tasmânia e as duas meninas, no momento em que elas chegavam no hospital de Goianápolis. Agora, a, a situação mais complicada é a da dona Tasmânia, né, Marcos? Exatamente, Lourdes. As duas meninas, elas chegaram aqui bem, estavam conscientes. Principalmente a mais velha, né, que é apontada aí como uma heroína, é, tanto pelos... É, pelos familiares, como pelas pessoas que estavam trabalhando nas buscas, mas o estado de saúde da dona Tasmana é um pouco mais complicado, até mesmo pela idade um pouco mais avançada, né? Então ela estava desorientada, a informação que a gente recebeu é que ela estava em um estado de, de surto, de choque. Ela não pôde falar muita coisa, ela não conseguiu falar muita coisa, não não deu muitas informações. Inclusive o relato que a gente recebeu, umas informações de algumas pessoas que estavam lá durante esse encontro na mata, é que ela não estava conseguindo andar. Então ela Estava na companhia da criança de seis anos, enquanto a Isabela, a maior, ela andou um pouquinho, foi até um pequeno ribeirão em busca de ajuda e ela foi cuidando da avó e também da irmã. Portanto, as crianças estão em um estado de saúde um pouco melhor que a avó. Todas elas estão aqui no Hospital Municipal de Goianápolis recebendo os devidos atendimentos. É, daqui a pouco então a gente volta a falar com o Marcos Guimarães aqui ao vivo, ele está acompanhando, né, certamente agora a senhora vai passar por um atendimento psicológico, psiquiátrico, daqui a pouco a gente volta com mais informação a respeito desse assunto aqui no Balanço Geral.